Salve, gente, tranquilo, eu sou o Draco e estou aqui no nosso último episódio de Naruto Jedi V3.8 Guerra, tá ligado, rapaziada? Então, mano, deixa o likezinho pra nós, se inscreve no canal, ativa o sininho que é bastante importante, divulga esse vídeo aqui pro Drancão chegar a meta de 30k no grupo do Discord do Roblox, tá aqui na descrição, rapaziada. Mano, se você não viu o último episódio, eu recomendo muito você ver, tá aqui no cardzinho aqui em cima, tá ligado? No último episódio a gente foi lá na Vila da Areia, tá ligado? E fizemos a limpa, porque literalmente a gente matou todo mundo, tá ligado? Só faltou o Tutu e o Reverso. O Tutu. Porque o Reverso a gente matou, nem a gente matou. Então, mano, pra você que não tá entendendo esse guerra aqui, nossa, tá lagando muito. Pra você que não tá entendendo esse guerra aqui, galera, basicamente é o quê? São três vilas: Konoha, Névoa e Areia. Cada vila tem seu dono, tá ligado? Então, três vilas tendo seu dono, tá ligado? Basicamente, tem seus ninjas. Então, seus ninjas são o quê? Na Vila da Névoa, o Kazekage, Mizukage, é o Danit, que os ninjas são eu e o Hidro, tá ligado? Que a Mariana saiu. Na Vila da Areia, o Mizukage, que é Kazekage, é o Tutu, tá ligado? Que os ninjas deles são Kratos, Nen, Reverse e Julia. E na Vila da Folha é só o Ine, tá ligado? Antes que xinguei, foi o Ine que quis ficar sozinho, tá ligado, rapaziada? Ine que quis, tá ligado? Tipo, não foi ele que quis, é porque ele fez um reset no mundo ninja e todo mundo caiu em vila diferente, então... Não era, não, ninguém quis, era pra todo mundo Konoha, mas por causa disso a gente cada um tá em sua vila, tá ligado? Então, bom, aqui estão os itens que eu consegui, tá ligado? Do último episódio, galera. Então, mano, a gente tem aqui o Tenseigan. E, véi, o que que eu vou fazer aqui? Eu tenho muita coisa, muita coisa mesmo. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer uns chakra, tá ligado? Fazer uns chakra aqui. E já fazer tudo em giga chakra. Porque o que, mano? O que que acontece, galera? Aqui no fundo tem os baús que o Mizukage fez, tá ligado? No caso, é o Danit. Ele fez os baús pra deixar modos. Então o Danit é o mais forte. Ele já tem o modo Jubi, se eu não me engano. Então ele consegue fazer as coisas, tá ligado? Então ele já tem mais visibilidade. Então o que que acontece? Ele tá fazendo aqui. Ele tá deixando vários modos aqui pra ajudar a rapaziada da vila. Olha. Olha os danos. Caramba, tem muito TNT. Olha o tanto de Giga Chakra. Caraca, mano. Meu Deus. Então eu vou pegar essa Gudodama aqui. Porque eu já vou fazer um Tenseigan 2, mano. Tá ligado? Então, vamos fazer um Tenseigan 2 naquele pique, galera. Mano, você já pode comentar aí hashtag Team Drank, tá ligado? Se você quer que eu vença essa guerra. Então, rapaziada, o que que acontece aqui, ó? São uma vida só nesse guerra, tá ligado? PVP 1, uns 5 minutos. Então, ó, eu tenho aqui os modos: Rinnegan Supremo, Byakugan Dourado, Tenseigan 2 e Baryon. Eu vou primeiro de Baryon, obviamente. E se eu morrer... se eu morrer, eu não vou poder usar a segunda vida, né? Porque eu não tenho segunda vida. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou ficar esperando a rapaziada. Pra mim ficar sem nada, vou usar o modo... Deixa eu ver. Acho que eu vou usar o... Rinnegan Supremo ou o Tenseigan fase 2. Não sei qual é melhor. E de espada, eu tenho aqui uma afiação 7. Uma espada 7 de dano. 14 e 13. Só que eu vou usar essa aqui porque é afiação 6, aparentemente. Tem aspecto de fogo, tá ligado? Essa aqui eu vou usar pra PVP. E essa aqui, mano, tem repulsão, reparação... Mano, tá louco, tá ligado? Então eu vou fazer o quê? Vou guardar esse negócio aqui, porque eu não vou usar. Isso aqui. E esse Baryon eu vou utilizar, rapaziada. Então, aparentemente, esses são meus modos, tá ligado? Você pode comentar aqui pra mim o que, que o pessoal tá fazendo, porque, mano... E eu tenho aqui Ramen dos Deuses pra usar na final, tá ligado? Então, isso aqui vai ajudar muita gente. Tenho que fazer minhas armaduras, né, pra renovar. Vou fazer minhas armaduras aqui, porque eu preciso de muitas, né, mano? Porque, mano, é final. É final, então todo mundo vai com o que tem, tá ligado? Todo mundo vai no talo, com últimas coisas. Então, vou fazer minhas armaduras aqui daquele jeitão. Beleza. Aqui tá nossos itens, tá ligado? Então, o que que eu faço? Agora eu vou ter que arrumar essas paradas aqui tudo. Porque eu não quero ficar assim. E outra, vou fazer aqui também, transformar isso tudo aqui em coisa pra fazer já tudo em netherite, tá, né, velho? Porque eu preciso disso aqui. Então, só vamos fazendo aqui, porque, mano, a gente tá bem rápido. Tamo quase no PVP 1, rapaziada. Porque eu só vou fazer minhas armaduras aqui e já vou pro PVP. Porque eu não posso perder tempo, porque tá todo mundo forte, tá ligado? Não sei qual vila vai ser o PVP final, tá ligado? Qual rapaziada vai decidir ir. Então, mano, só vamos. Beleza. Guardei meus itens, então aparentemente tô com isso. Tem um nada que bate. Opa! Forte. E aí, galera? Ô, você está mó concentrado aí, né, mano? E aí? Mano. E aí? Eu tô fazendo um monte de coisa aqui, velho. Eu tô... Armadura? Mano, eu já tenho todas... Meu inventário tá cheio de armadura. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez packs de armadura. Caraca, irmãozão. Calma aí, né? Eu tô fazendo as minhas agora, vendo o que eu vou conseguir fazer. Mano, 10 packs, velho. Nunca imaginei que eu ia fazer isso tudo de armadura em uma guerra. Pelo menos a gente tá cheio de armadura, velho. Então... Uma coisa é verdade. Ou, você já... Cadê o Danit? Tá aí já? Danit? Ah, fez o Rinnegan Sharingan. Sim, sabe o que eu...
Então, Danet, pô, mano, você não me avisou que você já tinha craftado o negócio, fiquei farmando igual um louco aqui, mano. Ah, sério, mano? Sim. Eu cheguei aqui, tô aqui com meus Giga Chakra. Quando eu vejo, o cara passa de Jube do meu lado. De Jube? Eu sou um inútil pra você. É, mano, mas tá de boa, velho. Ó, eu tô com o modo aqui de vocês que eu prometi, né, velho? Que vocês preferiram ter Seigan 2, ó. Um pra você e outro aqui para o Drank, mano. Vocês vão precisar de armadura? Cara, eu já tô de... Mano, eu tenho todas... Eu não consigo pegar, Dani, pode ficar. Meu inventário tá cheio de armadura. Ah, não, beleza, então, vou deixar aqui atrás, caso vocês precisarem. Beleza. Eu queria fazer uma pergunta, alguém tem chakra normal aí? Porque eu só tenho 1 giga, não consigo transformar de novo. Tem, coloquei lá naquele baú. Tá, beleza. Tá aqui atrás. Bom, beleza, vocês têm Enderpearl, tudo certinho? Não, Enderpearl eu não tenho, mas... E também o que mais que eu não... Eu não tenho nenhuma arma boa, mano. Minhas armas todas dão pouco dano, vocês têm alguma? Ah, eu tenho aqui de 9 de dano. Eu tenho de 13. 9 de dano? É, eu aceito a de 13. Tá, então não, beleza, você vai abrir Lucky Block e vai atrás, beleza? Tô zoando. Tá aqui, eu pensei que tinha falado que tinha sobrando. Netherite você tem? Tá aqui, ó, Hydro. Netherite tem. Tá, beleza. Eu tenho aqui Netherite, se vocês quiserem. E tenho diamante aí, mano, pra armadura, velho. Tranquilo. Caso vocês também quiserem. É, de armadura o cara lá já tá cheio. Galera, tá esquecendo de uma coisa. O quê? Ramen dos deuses. Ih, verdade! Você fez? Tem algum tio eu do tenho 11. Ah, nossa, mas onde você achou? Leva a gente até no tio, mano, que eu tenho dinheiro de sobra. Você tem muito? É. Muito. Vem cá. Ele tava aqui na ponte, mano. Lá na ponte, lá no começo. Deixa eu guardar meu Netherite. Ou, você precisa de dinheiro, Danet? Sim. Compra ramen pra gente. Vem aqui comigo. Ah, tá, beleza. Então eu vou lá comprar. Beleza. Que aí ele comprando, pelo menos a gente já fica forte, né? Todos nós. Beleza. Aqui, mano. Tô aqui, voltei, então... galera. Então, mano, a gente tá vendo de fazer um Rikudo pra você, mano. Então, tem o Baryon, tá, acho que não precisa, não. Eu tenho essência de biju, mano. Eu tenho essência de biju aqui. Só pega aí as coisas que você tem, né? Que a gente evolui. Eu tenho o Baryon, galera. Acho que não precisa, não. Você mano, tem certeza que você quer ir de Baryon, mano? Baryon... A regeneração dele é horrível. É bem mano. Bosta, é verdade. O cara você... falou e disse... Você tem certeza? Tá, não, mãe, cadê o Rikudo? Aí tô dropando o chakra, tudo aí pra você, mano. Beleza, só pega e faz, tá aí, ó. Tudo aí. Né, já tem pronto também. Nossa, né, porque... tem bastante coisa aqui. Então, sim, mano, já tem, dá pra fazer bastante coisinha. Toma dá aqui. Pra você evoluir pra ele, né? E a gente fazer tudo, velho. Porque, sinceramente, mano, hoje eu quero ganhar, mano. Ó, Hydro, mano, ué, você é foi treinado por mim. Tranquilo. E o Drank é meu cria. Então, é isso sim aí. Os dois é meu cria no PVP, mano. Então, vambora. Manda. Tá lá. Ele é bem forte mesmo, velho. Mano, o Drank, você quer ir de Kinect Sharingan? Não. O cara é questionável, né, mano? Então, vamos. Assim, Rikudo? Só bora, velho. Só vamos então, pessoal. Bora pra lá, porque agora já começou, a gente já precisa derrotar todo mundo. E vambora, bora aí, Hydro. Bora, mano. Véi, você tá vendo aquele negócio ali em cima? Pera, não tá dando pra ver agora, eu tinha visto um monte de nick, só que eu acho que saíram, velho. Tá cheio de gente aqui. Ah, eu tinha visto também. Quem tem o voar? Quem tem o voar? O Danit. Eu tenho. Galera, voltei. Tô aqui. Caído aqui. Nice. Vocês bora, estão vendo alguém? Mano, tava todo mundo aqui, agora eu já não sei se tá mais. Oh, eu atrapalhei muito, ó, tem alguém voando tem ali. Tem gente, tem gente ali. É o Tutu. Rosa, aonde? É o cabelo rosa, aonde? É o Tutu. Mano, é o Tutu. Ali, ele tá na tua frente, na tua frente, mano. Tô vendo. Eu vou comer um lamen. Ô, Drank, fica na retaguarda, Drank. Fica aqui comigo. Tá. Comi um lamen aqui. Relaxa, tô shiftado, só cuidado. Cadê o resto da vila deles? Tá ali, ó, tá ali. Deve estar atrás dele. Rosa, mano. É bom que dá pra sinalizar, tipo, ele, muito de longe. Ele avisou pra vila dele, mano, ele é certeza. Eu vou pra cima dele, o que que vocês acham? Vamos. O que que vocês acham? Vamos. Vamos pra cima deles, mano, vamos pra cima deles. Foi quem muito... te deu um tapa? O Danis tá... O Inês chegou. Nossa! Eita! Ô, Drunk. Oi. Mano, o Danis foi morto, a gente precisa achar a galera. Não, calma aí, eles estão aqui em Konoha. Vamos ficar chivitado. Cadê o resto... Mano, o Inê tá vindo pra cá, tá maluco? Calma. Eu tô no fundo aqui, shiftado. Tranquilo. Eu quero achar o resto da vila do Tutu, mano. Então, tô aqui com você. Mano. Agora a gente não acha ninguém. Eu quero achar o resto da vila do Tutu, velho. Eu quero achar o resto da vila da areia.
Que assim a gente não vai conseguir eliminar ninguém. Aparentemente... Tu viu? Aparentemente só tá o Tutu. Ele matou ele muito. Eita. Fácil. Eita! Matou o Danete muito fácil. Ferrou. Cadê o resto da Vila da Areia? Mano, ferrou. Só tem nós dois vivos ainda. Não vai adiantar nada. Mano, morreu os dois Kages. Como assim só tem nós dois, mano? Tem a Júlia, o Nen, tem o Reverse. Não, mas só eles não apareceram. Galera. Como assim eles não apareceram? Tá todo mundo aqui, menos ele, né, Hidro? Não aparecer. E aí, você quer fazer o quê? Você tem alguma dica, alguma coisa? Mano, o Inê... Tá onde? Tá ali no canto, ele tá aí. Não vale a pena a gente ir lá, mano. Acho que ele viu a gente. Ele viu a gente, mano. O nick dele tá aproximando. Cadê? Tá chegando. Ele vai tentar vir por cima. Fica em parte coberta. Tá vindo? Vou. Ah. Aparece pra ele. Já que ele trouxe. Tem dois. Vamos. Vai pra cima dele. Boa, pessoal. Confio em vocês. Tô conseguindo visualizar vocês daqui. Boa, nice. Aí. Eu confio em vocês, vem, mano. Eu confio. Vem. Um nem aqui. Bora atrás deles. Vem. Tô aqui. Por que eles estão fugindo, mano? Ô, você bateu em mim. Calma. Eu quero encontrar o Nen. Cadê o Nen? Vem cá, Nen. Mano, olha o tapa que o Inê acerta, velho. Olha o dano. Mano, tá lagando muito pra mim. Eu não tô conseguindo fazer nada. Olha isso. Olha isso. Tá a Júlia aqui. Tá todo mundo aqui, velho. Beleza. O que a gente faz? Eu vou comer o Ramen dos Deuses, mano. Aí, comeu. Nice. Tô aqui com o Nen. Tô aqui com o Nen. Tá safe. Todos vocês contra eu? Bolha. Boa. Júlia já foi. Sobrou o Nen. Kratos. Kratos tá aqui. Eita, o Inê foi... Mano. Que cara pilantra. Isso aqui, ó. Kratos tá aqui, então. Já foi de base, Kratos. Foi. Kratos foi, só tem reverse. Só tem reverse nessa parada, mano. Só tem reverse, então, mano, tá lagando muito pra mim, galera. Então eu vou lá no reverse, pra nós focar o reverse, que cheguei aqui, ó. Mano, me leva lá. Onde? Danet! Parabéns, mano. Vocês chegaram vivos até aqui, hein? Que então, legal, mano. Tá debochando cada um da gente? De uma vila, que nice. Que nice, mano. Cada um de uma vila. Que da hora. Bom, vocês dois são de Rikudo, né? Sim. O que aconteceu com o cargo de vocês? Você sabe, né, que mano, foi. Você sabe que foi muita pilantragem que você fez, né? O quê? No meio do PVP, contra os Kage, você eu vai pro Kamui. Verdade, não, pior, contra os Kage. Contra os Kage eu não fui no Kamui, eu matei eles. Eu fui pro Kamui contra vocês, que é burro, e ficaram se matando. Tá, mas por que você fez isso? Cara, um bom Hokage, além de ser bom, ele tem que ser esperto. Então, enquanto vocês ficavam, poderiam ter virado e me matar todos juntos, o que eu pensei? Eu vou deixar eles se matarem. Bom, mas pense positivo, sobrou vocês dois, olha que legal, um de cada vila. O Drunk, representando o quê mesmo? Verdade, representando o País da Chuva, né? E o Reverse representando... Qual nome é aquela bosta? Areia. Sangaku. Por que você tá assim, mano? Porque um dia disseram que eu não era forte, né? Então estavam falando que ia me humilhar e os caramba. Enfim, rapaziada, eu queria parabenizar vocês. Parabéns. Muito obrigado. Eu não chamo isso de plano da lua, mas acho que eu deveria chamar, sei lá, mano, de plano... Planos Black, eu diria. Bom. Vocês me deram a vitória. Reverse. Por quê? Drink. Muito obrigado. Você vai ser o primeiro.
Galera, galera, ferrou. Mano, come ramen, beleza, comeu. Tá safe. Lagou, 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 lagou. Mano, vamos lá. Ele tá falando que vai dar vitória, não vai dar vitória pra ele não. Não vai dar vitória pra ele não, mano. Tá achando o quê? Toma. Ai, mano, eu tirei coisa dele ainda, velho. Eu tirei coisa dele ainda antes de morrer, mano. Como esse verme fez isso, velho? Mano. Não é possível. Ele tá de brincadeira. Ele tá de brincadeira. E aí? Consegui chegar. Mano. Eu acabei de morrer. Coisa até aqui. É, eu vi. Eu tava voltando lá pra tentar falar com ele. Você não tem noção como que ele tá. Eu consegui voltar... Ele tá muito roubado, mano. Ele tá muito orgulhoso, você não tá entendendo que ele foi em calca, gente. Ele falou, muito obrigado por vocês me dar vitória, vocês não é merecedor. Umas paradas assim, sabe? Mano, ele desmereceu muita gente. Falando assim, tipo assim, ele chegou. Vocês é de que... Aquele... Vocês é de que... Opa. Ele chegou assim no reverse, tá ligado? Ele chegou assim no reverse. Aquela vila bosta, quer dizer, qual que é o nome da sua vila mesmo? As ideias. Ô, me bota na fofoca, vocês estão falando do quê, mano? Então, do Inê, mano, ele tá... Nossa, o Drank tá falando que ele tá muito desumilde. Ele desmereceu, a rapaziada, eu e o Reverse. Caracas, vocês chegaram a conversar? Ele tá falando, sim, ele a gente falou foi em calco ele. Ou seja, ele falou que a gente é o quê? Aquele que lixo é bosta. Aquele lixo de vila lá. Cadê os cag de vocês mesmo, tá ligado? Tá, mano, toma aqui, ó. Caso vocês quiserem algumas coisinhas. Ah, tá, eu tô com a armadura de diamante, que é bom pegar umas armaduras. Nossa, armadura. Salvou, enfim, tô fazendo aqui a minha. Pode pegar alguma coisa, toma. Enderpeel pra você. Toma aqui, porque isso aqui a gente vai necessitar, tá, velho. Tá bom, mas pra quê, mano? A gente já perdeu a vida, não serve de nada. O que, que você quer fazer, Dunit? É verdade. Por que mano, eu tô meio equipando? Eu quero voltar lá, velho. Eu quero voltar lá. Só que eu tô com um propósito. Do quê? O Drunk me deu uma ideia. O Drunk aqui me deu uma ideia. Como assim? O que, que foi? Eu não tava no papo de vocês, você pode me atualizar? E ele também não tava no papo, mas agora vocês vão entrar no papo que vai ser o papo. Eu sei que vocês não entenderam, mas vocês já vão entender. Tá. Poderia ser um pouco menos confuso por obsequio, senhor Mizukage? Claro, com certeza. Pega isso. Pega isso. Quê? Hã? Só pega. Vocês conseguem fazer isqueiro aí? Vocês têm isqueiro? Eu tenho. Mano, eu acho que eu joguei meus ferros fora. Tá, eu tenho ferro aqui. Toma aqui. Você tá querendo explodir o quê, mano? Eu tenho isqueiro. Temos que voltar presa. Quando alguém te deixa pra baixo? Não. Tô acostumado, você fica drunk. Não. Lógico! Você fica drunk. Que não, né? Então, eu fico triste. Quer dizer, eu fico triste. É verdade, tu fica feliz. É. Eu fico muito triste com isso. Porque, mano, a gente fez a vila. Tudo tranquilo, tudo calmo. Sem ninguém tratar ninguém. Mano, eu construí pra ele, mano. Nós construímos, velho. E tem outra coisa. Não tem o porquê dele fazer isso. Sendo que foi ele mesmo que separou as vilas. Que ele que errou no reset do mundo. É, mano. Foi ele que foi o errado, velho. Então a gente vai cobrar isso, mano. De uma maneira, tipo assim, que tá no nosso alcance. A gente não tem como derrotar ele. Você viu que eu de Rinne Sharingan, ele me deu um tapa. Eu não tenho como cobrar ele dessa forma, né? Eu me sinto até meio fracassado diante a vocês, mas tem outra forma que a gente vai cobrar. Então vambora, mano. Vai ser agora. Beleza. Eu tinha percebido que o Teiseigan tinha um chifrezinho, achei fofo. Isso aí não é do Teiseigan, é seu, mas enfim. Eu tava olhando pra você, mas tudo bem. Nossa, é brincadeira. Enfim, bora agora pra... O único chifrudo aqui. Bora pra lá, mas porque isso aqui vai demorar. Você pode me explicar o plano, a gente vai explodir Konoha, é isso? Bem, isso aí é você que está falando. Então sim. Tá, beleza. Então bora pra lá, vamos lá. Vamos, até que enfim, nice. E calma aí, eu preciso fazer uma coisa, mano. Parabéns, né? Boa. Verdade. Mano. Oxi, é bom, né? Parabenizar. Opa! O que você tá fazendo aqui, cara? Opa! E aí? Ué, mano. Virou reunião aqui. Não tô entendendo. Todo mundo reunido assim, dessa forma, né? O que você veio aqui com o teu time pra cá? Reunião dos perdedores. É verdade. Ô, gente, vocês sabem. Tá todo mundo sem vida, vocês sabem, né? Então, mas eu não queria falar nada, não. Mas eu só queria mostrar isso aqui, só, mano. Não. É, amigão. É verdade.
Bom, não, eu fiquei sabendo de uma coisa. Que isso? Que ele menosprezou todos nós. Ele foi muito desumilde com todos nós. O Kratos falou que ele tava entrando no Kamui, voando entrando no Kamui. E foi verdade. Reverse, o que ele falou pra nós na PVP final? Aquela vila lixo lá, lembra? Isso. De qualquer forma, cara, eu não sei, tipo, eu vim com esse plano, provavelmente vocês pensaram a mesma coisa. Cara, eu acho que seria legal se a gente se dividisse pra distribuir as TNT e começar a explodir essa vila, né, cara? E depois a gente faz todo mundo junto. Galera, mas tá que o Inê não tá aqui em algum lugar? Na vila? Não, acho que não. Tô aqui distribuindo. Acho que ele ia estar na mansão, cara. E o que me deixa mais bravo foi porque a gente construiu pra ele, tá ligado? O 2 pack. Ô, gente, então, meu PC vai explodir, eu vou sair de perto. Eu nem botei... meu celular também, vou vazar daqui já. Que pena. Tá. Vai embora daqui, quem tiver que ir, eu aceito. Vamos vazar. Konoha vai... meu PC vai junto com o Konoha, galera. O meu celular também, Drank, relaxa, vamos. Ó. 3, a verdadeira arte é... ativei. É uma. Ah, quero subir. Nossa, velho. Vai, manda aí. A verdadeira arte é uma. Nice. Olha isso. Nossa. Rapaziada. Mano, eu nem botei TNT pra não lagar, velho. Mas tá lagando muito pra mim, tá ligado? Mano, eu vou falar bem real pra vocês, tá ligado? O que eu achei, tipo assim, pra falar... pra não falar, nossa, Drake, você tá roubando. O que acontece, galera? Nossa, deixa eu cair aqui que tá lagando muito pra mim, mano. Meu PC é muito ruim. Tá lagando muito. O que acontece, galera? Eu não fiz isso por maldade ao Inê. Eu fiz isso porque eu não acho legal a pessoa falar, tipo... e aquela vila lixo lá, entende? Tipo, muito obrigado por me dar vitória, sendo que o cara não tinha nem ganhado ainda. Entrando no Kamui é de boa, porque não foi no PVP comigo, foi no PVP dos outros. Porque eu não penso só em mim, eu penso nos outros também, tá ligado? Então isso acaba prejudicando um pouquinho o PVP dos outros. Então, mano, eu sempre penso em mim e nos outros, tá ligado? Independente de eles serem meus inimigos ou não. Eu não acho legal pensar no mal dos outros. Então, rapaziada... é basicamente isso, a gente explodiu a vila do Inê porque ele fez umas coisas aí, desmereceu. E também ficou entrando no Kamui no PVP e ficou falando que ia ganhar sem menos ter ganhado. E tem outra coisa também, galera. O que acontece? O Inê tá sozinho. Mas isso dele tá sozinho, foi ele que fez errado, tá ligado? Não foi a gente que quis ficar sozinho. Ele fez errado, ele teve um guerra de Naruto Storm Guerra que ele usou o Hinei Sharingan de maneira errada e fez cada um sair de uma vila. E tá aí agora o resultado, tá ligado? Ele fez todos os amigos deles que eram amigos virar inimigos. Tá. Então tá ele aqui, eu vou comer a maçãzinha do capo porque ele vai querer me matar. Aqui tá lagando muito, ó. Deixa eu botar nesse TNT aqui, ó. Ó. Olha ele ali, ó. Aqui, ó. Aí, matou. Boa. É isso, rapaziada. Mano, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o likezinho aí pra nós. Inscreve no canal, ativa o sininho. É nóis. Falou. E fui. Never gonna give you up, I'm never gonna let you go.